Eu vinha pra cá, eu vim na veia. Ó, tava pedindo ficar num clima. Vim na veia. Eu falei, onde você vai? Ele falou, vou lá no Eric lá. Eu gosto muito de você. Me convidei. Então eu vou cantar uma música minha que não é tão engraçada. Depois eu canto aquela. É triste. É que nem o Paulo Freire e o Rui Barbosa. Vai ouvindo. Paulo Freire e Rui Barbosa. Essa aqui é interessante. Quase sem linha e prumo, nós já perdemos o rumo com essa nossa arrogância. E levantamos a casa com essa massa de ódio, tijolo da intolerância. Pisamos no que buscamos, envenenando a fonte mais pura da existência, buscando luxo e riqueza, matando a mãe natureza por conta dessa ganância. Os pensamentos mesquinhos vão revelando aos pouquinhos a nossa Vai virar uma labareda depois. A inveja vem dominando e a gente vai se afundando na enchente da ignorância. Olhos colados na tela, levando tiro em favela, sempre na mesma cadência. Se faz ou não faz sentido, estamos todos vendidos, perdendo a noção da essência. Então onde pôr a mão, onde pisar este chão, tão certos da ciência, seremos nosso algoz, sem fé, sem Deus, sem a voz da nossa consciência. Levantamos a casa com essa massa de ódio, tijolo da intolerância. Pisamos no que buscamos, envenenando a fonte mais pura da existência, buscando luxo e riqueza, matando a mãe natureza por conta dessa ganância. Os pensamentos mesquinhos vão revelando aos pouquinhos a nossa inconsequência. A inveja vem dominando e a gente vai se afundando na enchente da ignorância. Olhos colados na tela, levando tiro em favela, sempre na mesma cadência. Se faz ou não faz sentido, estamos todos vendidos, perdendo a noção da essência. Então onde pôr a mão, onde pisar esse chão, tão certos da ciência, seremos nosso algoz, sem fé, sem Deus, sem amor da nossa consciência. Então onde pôr a mão, onde pisar esse chão, tão certos da ciência, seremos nosso algoz, sem fé, sem Deus, sem a voz da nossa consciência. Aí a viola come sordo. Não tem a viola, tá lá. Toma, filha, você é com um morro. Quer chupa, quer de uva, senta, quer de mel. Não, eu fico com alguns papos com meu irmão. Meu irmão ele é físico, sabe? Trabalha no acelerador de partículas lá, que é uma peça de ciclo. É um negócio doido. Aí é nanotecnologia, então eu vou lá, eu piro com aquelas coisas lá. Um dia nós